Não, Tribulus terrestris não é um anabolizante, é uma planta, foi descoberta pelos chineses e tem um alto poder de influência na sua libido. Realmente melhora bastante a libido, tá? Tanto que é utilizado inclusive em terapias pós-ciclo, para não haver aquilo que a gente chama de crash hormonal, né? Você faz um tratamento para recuperar a produção natural do indivíduo e faz uso correlato do Tribulus terrestris. Para homens, eu sugiro de 2 a 3 gramas por dia, tá? Ou 2.000 miligramas, 3.000 miligramas. E para mulheres, de 1.000 miligramas até 1.500, tá bom? Já é uma quantidade legal. Divide, toma metade de manhã e metade de tarde. Onde você compra? Compra na Belflora, que tem um contato aqui embaixo, tá? É absolutamente confiável e tem o um máximo de princípio ativo. Inclusive, eles têm um laudo lá que mostra a quantidade de saponinas, tá bom? O contato está aqui embaixo.